Galera, pegue essa visão. Tô aqui hoje para contar uma história para vocês. Há 2 anos atrás, eu vendia água na areia de Copacabana. Hoje é 4 de janeiro de 2020 e eu estou aqui num estúdio para transmitir ao vivo para a galera que comprou o Powerhouse 2020. Sabe o que eu quero dizer para vocês? Você precisa continuar acreditando no seu sonho. Dá só uma olhada nisso aqui. Há 2 anos atrás, o meu escritório era areia de Copacabana. Pega essa visão aqui, ó. Aqui é onde vai acontecer o Powerhouse 2020, ó. Essa estrutura toda aqui. Aqui eu tô no estúdio que foi montado com uma transmissão ao vivo de uma galera que comprou o ingresso para assistir de qualquer parte do mundo. Aqui eu vou estar recebendo os convidados. Isso aqui é uma bolha de estúdio. Olha que maneiro isso aqui. E sabe por que eu tô mostrando isso pra vocês, cara? Porque nós somos um povo que acaba desistindo fácil, cara. Infelizmente, as nossas perspectivas de avanço são bem medianas, sabe? E nós desistimos, pouca coisa nós desistimos. Com pequenos obstáculos nós desistimos. Vejo pessoas no Brasil com 17 anos desistindo, com 20 anos desistindo, com 30 anos desistindo, pessoas que acham que com 40 anos acabou, que não dá mais tempo. Meu parceiro, eu até os 41 anos de idade, eu estava no anonimato aí, mas estava continuando a minha caminhada, continuando a acreditar. Não queria dizer que ia acontecer isso que aconteceu comigo, não, isso não interessa se vai acontecer ou não. O que interessa é que você tem um objetivo, você precisa estar focado nesse objetivo e você não pode desistir de chegar nos seus objetivos. Vou repetir para vocês o que eu falei no início do vídeo. Há 2 anos atrás, eu vendi água na areia de Copacabana. Ano passado eu estava aqui nesse mesmo palco fazendo a abertura do Powerhouse. Um ano depois eu estou aqui sendo o âncora da primeira transmissão ao vivo do Powerhouse. Olha como é a vida, né? Então sabe por que isso tudo aconteceu na minha vida? Pelo um fator básico. Eu não desisti. E eu penso que todas as minhas outras vitórias foram consequência desse fator básico. Esse fator é primordial. Eu não desisti. Então guarde essa mensagem, tá? 1% do ano já foi embora. 1% do ano já terminou. Nós já estamos no quarto dia, então 1% já foi. E eu estou aqui lutando nesse 1%. Guarde essa mensagem. Eu não desisti e por isso eu cheguei. E leve isso para sua vida. Quando tiver difícil, saiba que o detalhe que separa você de onde você quer chegar é esse fator básico. Não desistir, principalmente nas adversidades. Pode parecer que é repetitivo, mas é importante eu lembrar a vocês. Crescer dói. E eu senti muita dor antes de estar aqui. E continuo sentindo dor, porque se parar de doer, quer dizer que parou de crescer. É necessário estar disposto a sentir a dor do crescimento para continuar avançando. Mas entenda, a dor é crescimento. Porque quem não sente dor, tá fácil. Se tiver fácil, já sabe, né? O que vem fácil, vai fácil. Então esse vídeo é especial para vocês. Para mim é gratificante estar fazendo isso. Está sendo mais uma vez motivo de estar energizando essa gente que ainda pensa em desistir em um país tão promissor igual o nosso país, igual o nosso solo. E mais uma vez para finalizar, repito. Só consigo porque não desisto. Leve isso para sua vida, tá? Não desista, o restante é consequência disso. E daqui a pouco, você que comprou o Powerhouse Online vai estar aí comigo online. Você que não comprou, cara, não perca essas oportunidades, porque é importante participar dessas coisas. Isso é um investimento que diferencia quem vai chegar de quem vai ficar para trás. Um detalhe desse, eu vejo a galera comprar tanta coisa, gastar tanto dinheiro nessas viradas de ano e depois ficar de fora de um evento que está sendo transmitido para qualquer parte do mundo. Então não perca esse tipo de oportunidade, foque nessa missão. Nada vai lhe custar tão caro quanto a falta de conhecimento. A programação do Powerhouse é uma programação única, um dos maiores eventos de empreendedorismo da América Latina. Perder isso, podendo estar participando de qualquer parte do mundo, é erro grave. Não se esqueça disso, tá? E mais uma vez, finalizo agora, enfim, dizendo, eu não desisti. E a consequência é isso que vocês estão vendo aqui hoje. Rick Chester apresentando o Powerhouse Online diretamente de São Paulo. Pega a visão, forte abraço. Fui!